Oi pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma live. Dessa vez vamos falar do choque disciplinador, nosso queridinho. Boa noite, Alexandra. Já chegou na live, né, amiga? Alexandra não perde uma. Só um minutinho para a Débora entrar também. A Débora. Débora Guerra, técnica master também da Garden, né? Vai participar comigo dessa live. Esperar ela entrar aqui. Boa noite, Rosa. Miss Lei. Tudo bem, meninas? Já tava com saudade de fazer live. Tem tempo já que a gente fez, né? Débora entrou. Pessoal. Oi, amiga. Oi. Boa noite, tudo bem? Boa noite, mulher. Vou te contar que eu tô com o cabelo preso aqui. Que aconteceu um pequeno acidente. Ó, acidente? Fui fazer meu louro, não deu tempo de secar, viu? Daqui a pouco seca, isso é normal. Gente, coisa de quem vive na correria, né, amiga? Pois é, mulher. Uma pequena queda de energia atrasou tudo. Não foi. E aí, gente, boa noite. Todo mundo tá ouvindo direitinho, Enessi, pra gente poder começar. Pessoal, confirma aí pra gente. Vocês estão ouvindo direitinho a gente? Se tem algum problema no áudio? Porque parece uma coisa, quando entra eu e a Débora, o Instagram não Isso gosta, aqui é acho que a gente isso. fala, essas duas falam demais e aí o áudio começa a ficar ruim. Estou loiríssima, tá, gente? Ainda vou postar minha foto. Não é, a bicha não aguenta ficar morena meia hora, viu? Fica um pouquinho Garden morena e vai Day! passando essa Tá raiz. chegando Garden Day, né? Pra quem tá na live, já tá sabendo. Pra quem não sabe, a gente vai ressaltar hoje, no finalzinho da live, né? Vamos ressaltar aqui um pouquinho sobre o Garden Day que vai estar acontecendo na próxima segunda-feira, dia 7, em Guarulhos, São Paulo. Mas antes disso, antes da gente falar sobre o nosso Garden Day, a gente veio com o um assunto hoje para vocês. Profissionais cabeleireiros que ainda não conhecem e não usam o nosso queridinho choque disciplinador, né, Disciplinador. Nessi? Meu povo, eu costumo dizer que isso aqui é um coringa. Dentro do salão, é um produto que realmente hoje, né, tá sendo assim uma máquina de ganhar dinheiro. Eu sempre costumo falar isso nos cursos, porque realmente, né, ele tá fazendo a diferença tanto com os clientes como com os profissionais. Por quê, Nessi? Por que que o choque disciplinador aí, ele hoje é um coringa no salão, ele é uma máquina de fazer dinheiro, né? E é realmente um produto que entrega um resultado imediato, por ser um tratamento de alto impacto, né? Então, o choque disciplinador, para quem ainda não conhece, a gente quer muito que vocês interajam aqui com a gente. Deixem as perguntinhas, deixem as dúvidas de vocês, para quem ainda tem dúvidas sobre o passo a passo, sobre o que Quem é já o choque conhece, disciplinador. coloca aí que já usa o choque disciplinador, coloca o que que acha, para os outros profissionais também verem o feedback de vocês. Vai Isso colocando aí nos aí. comentários quem já usa, ah, eu uso, eu gosto, né? Eu uso em tal protocolo, porque o choque, né, Débora, ele tem vários protocolos que pode ser feito com ele. Por isso que a gente chama ele de Exatamente. coringa, né? Eu falo que para toda cliente a gente pode oferecer o choque. Um exemplo, Nessi, eu fiz meu loiro hoje, né? Ainda nem prendi aqui porque é surpresa, ainda vou postar a foto no feed.
Mas eu já fiz a acidificação com ele. Então, no Dia das Mestras, é um produto que eu sempre faço o quê? Eu vou embutir no meu pacote de mestras. Tanto como um choque disciplinador, como uma acidificação, e dependendo do cabelo, um bomba-choque. Se for aquele cabelo mais fragilizado, um cabelo que sensibilizou, e você queira lhe entregar um resultado imediato, a gente tem ali também o protocolo do bomba-choque. Então, a gente vai falar um pouquinho de cada aqui para vocês. Para quem ainda não sabe usar, para quem tem dúvidas na utilização, né? Para quem tem dúvidas do que ele oferece para cliente, passo a passo. Hoje, né, é o dia de vocês deixarem a perguntinha de vocês para interagir com a gente. Aproveitar para tirar dúvidas sobre o choque. Ó, eu sempre gosto de comparar, Débora, antes de começar a falar específico do choque, eu gosto de falar de toda a nossa linha de distensão. Por quê? Porque as pessoas costumam confundir muito, né? Como o choque é um produto exclusivo da Garden, a Garden tem, né, essa proposta de exclusividade, tanto da lisoterapia, do Redutox, quanto do choque, acaba gerando muitas dúvidas. As pessoas ficam, ah, mas o que que é o choque? Elas querem um comparativo com algum procedimento que já tem no mercado. O choque é um Botox? O choque é uma selagem? O choque é uma progressiva? O que que é o choque, né? E para explicar isso, eu gosto de apresentar toda a nossa linha de distensão. Para começar, pela queridinha lisoterapia. Não tem como eu entrar em uma live e não falar da minha paixão, lisoterapia, né? O que Sim. é a lisoterapia? A lisoterapia é o alisamento semidefinitivo da Garden Hair Cosméticos. Com ela, é capaz de alisar 100% qualquer curvatura de cabelo na primeira aplicação. Contanto que esteja saudável. Eu sempre gosto de ressaltar. Contanto que esteja saudável. Então, quer alisar 100% lisoterapia. Segundo, Redutox. O Redutox é uma progressiva orgânica. Ele alisa progressivamente. É um repositor de massa, né? Ele vai trazer aí mais peso para esse cabelo, né? Mais tratamento e também vai alinhar e reduzir o volume. Ele vai alisar progressivamente. Fez uma vez, diminui o volume. Segunda vez diminui mais ainda, a terceira vez, consequentemente, já pode ficar liso 100%. Depende muito da curvatura do cabelo e como que tá a saúde, da espessura do fio, enfim. O profissional vai fazer a anamnese. E depois, o choque disciplinador. O que que é o choque disciplinador? É um realinhamento, é um acidificante, é um tratamento, tá? Então, impotência de alisamento, tá? Lisoterapia em primeiro lugar, Redutox segundo. E o choque em terceiro, ele entra já mesmo com um tratamento. Bem rápido, age em apenas 10 minutos, que isso que é fantástico, né, Débora? Que a gente consegue ganhar mais dinheiro, atrair mais Exatamente. público e ter mais versatilidade aí em protocolos para oferecer para cliente. E a gente vai falar sobre cada um protocolo que a gente entrega com o choque disciplinador. Não é isso, Débora? Exatamente. É, como a Inês falou, ele é um tratamento muito rápido, gente. E ele pode ser utilizado com qualquer shampoo de tratamento Garden, tá? Diferente ali do Redutox, que a gente vai usar ali somente ou com anti-resíduo ou com Counter Detox. O choque disciplinador é de acordo com a necessidade do cabelo. Ah, tem um cabelo ali fragilizado, mais sensibilizado. A gente vai usar ali com o Replenish, que é o nosso shampoo repositor de aminoácidos. Ah, o cabelo ali tá bem ressecado, é um cabelo que já tem mecha, né? Ou coloração, a gente vai utilizar o nosso shampoo Hidracarbon para aqueles cabelos tingidos ou mechados. Ah, é um cabelo ali que tá desidratado. A gente pode estar usando cotton, pode estar usando ali também o hialurônico. E aí vai, né? A gente vai usando os tratamentos de acordo com a necessidade do cabelo. Apenas 10 minutos de pausa, tá? 10 minutos, aplicação no cabelo molhado, ali no lavatório mesmo. Então não precisam vocês secar o cabelo, não precisam vocês enxugar o cabelo. Vocês vão aplicar realmente nele molhado, respeitando ali o couro cabeludo, como todos os produtos que a gente de distensão de fios, né, Inessi? Então, respeitando ali o couro cabeludo, penteia aquela fibra, deixa uma pausa de 10 minutos na touquinha descartável, retira 100%, entra ali com um tratamentozinho rápido somente para ter certeza que foi retirado esse produto. Tem muita gente que tem essa dúvida: ah, por que que eu tenho que utilizar a máscara? Ah, eu não utilizo. Pode? Pode. Se você se sente segura que esse produto saiu 100%, vocês podem sim só retirar, escovar e pranchar esse cabelo. E tem outras dúvidas também. Débora, eu posso só escovar esse cabelo sem pranchar?
Se for um cabelinho fino e você estiver fazendo só uma acidificação, não tem problema. Tem vários cabelos que a gente faz somente uma boa escova. O importante é ter a fonte de calor. Se você ter certeza também que você selou esse cabelo, até porque ele, né, ele é um alinhador de cutícula. Então, para quem tem muito frizz, para quem tem o cabelo desarrumado, desalinhado, tá incomodado com aquele frizz, o cabelo assanhado, não aguento mais e não quero alisar o meu cabelo, mas eu quero um tratamento temporário que eu consiga ali viajar 15 dias e esse cabelo tá alinhado. Ai, vou ali passar um mês, eu quero esse cabelo alinhado. Então, tem esse tratamento que existe e é maravilhoso, que é o choque disciplinador. E o melhor, gente, tô aqui na hora do almoço, não dá tempo de fazer uma lisoterapia. O que é que você tem para me oferecer? Só tenho aqui uma hora e meia de almoço, choque disciplinador. A gente pode estar fazendo choque, pode estar fazendo apenas uma acidificação, tá? Tem vários protocolos que a gente usa aqui também, só para quem gosta de escovar o cabelo. Débora, eu não quero fazer o choque, porque eu não tenho, não gosto de pranchar. Eu quero fazer algo mesmo mais simples. A gente faz só uma acidificação. Entra ali, né, no lavatório mesmo, junto com a máscara, né? Só como se fosse um condicionamento. A gente condiciona essa fibra, massageando, penteia ali no lavatório, e tira e escova o cabelo. E ali vai dar mais durabilidade na sua escova. Então, gente, são várias formas de se trabalhar. Dentro do pacote de mecha, eu sempre ofereço essa acidificação. Minhas clientes amam, porque elas dizem assim: Débora, como é que tu faz umas mechas e eu lavo o meu cabelo, ele fica alinhado? Porque geralmente quando eu faço, ele fica com frizz, porque abre a cutícula, a descoloração é normal isso acontecer, né? Então, o choque, ele já entra ali alinhando, fazendo aquela acidificação para aquele cabelo, até mesmo que já chegou poroso, né, Inessi? Porque ele entra Isso ali mesmo. na umidade do fio. E aí ele também auxilia, né, tanto na reconstrução do cabelo, que é uma reconstrução de alto impacto, né, aquele cabelo que está elástico, aquele cabelo que está ali fragilizado, aquele cabelo desalinhado com muito frizz. Além disso tudo, ele vai dar essa durabilidade de 12 a 15 lavagens. Tem cliente minha nesse que diz que já durou mais de 20, 25 lavagens. Isso vai Sim. depender muito também de como você cuida do cabelo, de como você mantém esse cabelo, né? Porque tem cliente que faz o procedimento e não seca o cabelo. Quer que o cabelo seque natural, às vezes lava à noite, vai dormir com o cabelo molhado. Às vezes não usa uma linha home care Garden Hair, que a gente tem, né? O Neutralize, que é específico para cabelos que tem procedimentos aí com ácidos, né? Tanto lisoterapia, Redutox, choque disciplinador, ele mantém esse cabelo alinhado por muito mais tempo. Então, a gente tem várias opções também de tratamentos para fazer cronograma. Então, isso, gente, vai depender muito da maneira que você cuida. Então, um profissional cabeleireiro que ainda não tem no seu salão choque disciplinador, já pode procurar o distribuidor mais próximo. Ah, Débora, não sei se aqui tem distribuição. Clica aí no Instagram da Garden Hair, entra no link e aí você vai verificar qual distribuidor mais próximo da sua região para você estar adquirindo o choque disciplinador, não é, Nessi? Isso mesmo. É, tem uma pergunta aqui, ó. Pode ser feito depois da descoloração? A Débora acabou de falar, pode, não deve ser feito, né? A gente sempre oferece como tratamento pós-descoloração. A Débora acabou de fazer aí, retocar o loiro dela. E assim, ó, quem já conhece o choque é indispensável, tá? Fez a mecha, já faz o combo. Já Isso entrega um mesmo. tratamento a mais para tua cliente. Como a Débora falou, pode ser feito o choque ou pode ser feito o bomba choque ou só uma acidificação. Assim, de acordo com a necessidade daquele cabelo, né? Mas é indispensável usar ele depois de uma descoloração. Quem já conhece, nossa, não troca por nada. O cabelo da cliente já sai perfeito. Imagina, Débora, o que que essa cliente fideliza com você? Vamos dizer, ela está acostumada a fazer loiro em outro lugar e depois sempre ter que voltar para fazer um alinhamento, porque, cara, esse Isso cabelo mesmo. não vai ficar legal, vai ficar com frizz. E aí ela fez com você, você já embutiu esse tratamento, já entregou um cabelo alinhado para ela, já mais fácil de cuidar, né? Um cabelo já com pH estabilizado. Imagina só, essa cliente fideliza, ela não vai te deixar nunca mais. Pronto, vamos lá. A Fernanda Dutra está perguntando como utilizar ele como acidificação. Fernanda, eu vou te falar a forma que eu uso aqui no salão, tá? Terminei aqui o loiro, vou tratar esse cabelo, certo? Lavo, passo uma mascarazinha e junto com essa máscara eu passo o choque.
Ali no lavatório mesmo, vou passando mecha a mecha, vou desembaraçando esse cabelo. Ali eu já estou acidificando essa fibra, tá? Eu não estou entrando diretamente com o choque, porque eu não retirei a máscara, né? No caso, não retirei o shampoo e entrei diretamente com ele. Eu retirei o shampoo e já entrei com a máscara misturado com o choque. Então ali eu já estou fazendo uma acidificação. Não é todo o cabelo que eu vou colocar uma pausa na touca térmica. Às vezes, ali, 5 minutinhos no lavatório, já acidificou a fibra. Então, ali você vai o quê? Conferir a fibra, ver se tá ali, né, voltando, resistente e tudo mais. Se for um cabelo com muito frizz, muito poroso, super indico essa acidificação, porque vai segurar por mais tempo essa escova. A cliente vai lavar o cabelo em casa pós-mecha e vai sentir o cabelo mais úmido, mais acidificado. Né? Ele também repõe ali os lipídios do cabelo, no caso, né, naturais. Então ela vai sentir esse cabelo mais macio, mais encorpado. Ele também auxilia ali na parte do crescimento. O cabelo, ele, as clientes sempre falam, né, que percebe que depois do choque o cabelo ele dá uma acelerada ali no crescimento também. Então ele é um tratamento que é compatível com qualquer química, tá, gente? Qualquer pessoa pode fazer, não tem restrição também, certo? Respeitando ali sempre o couro cabeludo. Colocando ali na touquinha plástica quando for fazer o choque disciplinador ou bomba-choque. A acidificação é como eu falei, eu faço no lavatório, tá? Pós-mecha, passa ali naquele cabelo que a gente sabe que na descoloração vai abrir um pouco mais da cutícula, que é normal. E ali aquele cabelo sai acidificado, tratado, a cliente vai molhar em casa, vai lavar em casa e vai ter um cabelo super alinhado, ok? Após o choque disciplinador, Enessi, faz só escova, sem usar chapinha. Explica essa daí. Então, a Débora até já falou, né? Mas agora que essa pessoa com O certeza entrou choque na mesmo live, precisa. o choque a gente fala para sempre usar a prancha. Se você quer fazer só a acidificação, como a Débora falou, você pode fazer só uma escova bem feita. Qual a diferença de usar o secador e usar a prancha? O secador, ele faz sim um depósito de calor, mas é mais disperso. Você não consegue concentrar o calor ali do secador em uma região igual a prancha. A prancha não, você consegue depositar calor concentrado, sabe? Fazer uma concentração de calor ali naquela mecha. E acaba que se você quer fazer o choque para reduzir o volume, para alinhar o fio, você precisa de uma quantidade maior de calor. Você precisa de uma concentração mais específica de calor. Então é indispensável a prancha, tá? Para alinhar, para realmente reduzir o volume, eliminar o frizz, como a Débora disse. Se você quer só acidificar esse cabelo, é só um tratamento, só uma escova, tá ok. Mas se você quer alinhar, eliminar o frizz, sim, é preciso a E se prancha. for também um cabelo fininho, né, Nessi? Se for um cabelo super Isso. fininho, pouquinho, só a escova dá super certo. Se for um cabelo que realmente é mais grosso, aquele cabelo que tem mais frizz, então realmente é bom selar com a chapinha, porque a cliente vai ver um resultado bem melhor com mais durabilidade, É tá? porque depende muito da quantidade de calor que a gente está depositando. Como eu falei, com a prancha você consegue depositar mais calor, né? Eu sempre indico o choque disciplinador também em um intervalo de uma lisoterapia e outra. Isso. Principalmente para quem tem a raiz mais cacheada, a raiz mais Segura mais afro, né? tempo, Que né? Também incomoda mais pra. rápido. Eu, por exemplo, meu cabelo é um 3B, 3C. Mulher, com 2 semanas minha raiz já está incomodando. O que que eu faço? Faço um choque. Com um mês eu faço um choque, né? Isso, Mais um minhas mês eu clientes, faço a outro maioria choque. fazem assim também. É, para depois eu retocar a lisoterapia, né? Eu consigo ter um cabelo alinhado, com a raiz ali baixinha, durante o tempo entre uma lisoterapia e outra, né? Bem indicado. Mas aí, para isso, eu já concentro um esforço maior na prancha. Eu já ouvi até algumas pessoas dizer, Débora, principalmente em curso, ah, eu faço choque e entrego um liso como choque. É, menina, Menina, esses dias não há liso. aqui o meu auxiliar fez um choque que hoje mesmo eu falei para ele. Que choque foi esse? Porque o cabelo da cliente assim, ó, Que show da... desmaiou. Que Ela show vê, é esse? Tu falou assim, Débora? ela, sim, eu falei, que choque foi esse? Eu disse para ele que ele entregou um resultado tipo de um redutox, minha gente. Sério mesmo. A gente secou o cabelo dela e o cabelo dela ficou realmente super baixinho e ela tinha muito cabelo. Então, isso também é a forma que você faz. É a Tudo concentração de depende da calor. maneira que você faz, tá? Então, se eu peguei um choque, pranchei ali em mechas transparentes, finas e várias vezes, automaticamente eu vou entregar um resultado a mais do que ele entrega, tá? Então, o choque realmente é vendido como um tratamento de alto impacto que vai selar a cutícula. Ele vai alinhar o frizz, ele é um tratamento alinhador cuticular,
certo? Quantos dias ele dura, Jaciele? A durabilidade dele, a gente vende ele como de 12 a 15 lavagens. Só que dependendo da forma que você faz, eu pelo menos tenho clientes que dizem que dura mais tempo. Outra dica, usar a linha Home Care, que a Inessi até já pegou aí, para manter. Sempre dá uma secada no secador para alinhar. Por quê? Vamos lá. Se a cliente ela tem frizz, certo? A gente sabe que o cabelo mantém. Olha aí que foco! Nossa! Aí, no caso, a cliente já veio para o salão, né, se queixando que o cabelo é muito desalinhado, tem muito frizz. Vocês concordam comigo? Se essa cliente lavar o cabelo com qualquer shampoo, deixar ele direto molhado, dormir com ele molhado, ela vai acordar com o cabelo alinhado? Não vai, Não tem né? como. Então, o choque também, ele não é um milagre. A gente alinha o cabelo, mas a cliente ela tem que manter, principalmente para a durabilidade. Eu, pelo menos, as minhas clientes sempre falam que ele tem mais durabilidade do que o que a gente garante. Então, 12 a 15 lavagens, né, é o que a gente sempre vende e oferece para as clientes, dizendo que ele tem essa durabilidade. Mas tem clientes, como eu falei, que dura até mais. Cacheadas Deixa eu responder aqui também. a Val Mendonça. Ela perguntou: posso usar a máscara antes do choque para tratar o cabelo? Com certeza ela deve estar falando da dica que a gente dá na Da lisoterapia, né? lisoterapia, De isso. fazer aquele tratamento depois do shampoo, entra com a máscara SOS, traz um tratamento para esse cabelo, melhora essa condição dessa fibra para depois entrar com o alisamento. Na lisoterapia, show! Muito bem-vindo, porque o cabelo que alisa 100% é o cabelo que está saudável. Se você traz mais saúde para esse cabelo, é óbvio que o alisamento vai agir muito melhor, tá? No caso do choque, não tem necessidade, porque o choque já é o tratamento, ele não é um alisamento, Isso. tá? Então, lavou com Ele shampoo já vai tratar condicionante na mesmo, aplicação. tá? Lavou com shampoo condicionante, já pode ir para aplicação do choque, porque ele já é o tratamento. Então, poder? Pode, mas não tem necessidade nenhuma. Tu vai só gastar a tua máscara, só um protocolo a mais. Vai ser um protocolo maior, mas não tem necessidade, não faz nem muito sentido, na verdade. Porque tu já vai entrar com o tratamento que é o choque, tá bom? A Jaciele está perguntando se em cabelo loiro ele altera a cor. Não altera, tá? Primeiro, gente, o que que vai alterar a cor de um cabelo loiro? Vamos lá comigo. Com qualquer tipo de produto, tá? Não é com choque, é com qualquer tipo de produto. Você só vai alterar a cor desse cabelo se você deixar produto nesse cabelo e escovar e pranchar com ele. Outra dica. Se você pranchar esse cabelo com temperatura muito alta ou escovar esse cabelo na temperatura muito alta, queimando essa fibra. Isso vai acontecer até em casa. Se você fizer isso em casa, sem produto algum, você vai alterar a cor do cabelo loiro. Então, o cabelo loiro, eu costumo sempre falar, até nos cursos, ele é um cabelo diferente de se trabalhar. A gente tem que trabalhar o loiro diferente de um cabelo afro, diferente de um cabelo escuro, diferente de um cabelo. É como se fosse um bebê, né? Que a gente tem que cuidar. Não que a gente não tenha que cuidar dos outros, mas se eu tenho um cabelo mais com a textura mais grossa, tem mais resistência do que um loiro, eu consigo trabalhar na temperatura maior. Eu já avaliei, já conheço ali a fibra. Eu consigo trabalhar em mais transparência, em mais quantidade de vezes nessa chapinha, enfim, com qualquer tipo de produto, tá? Choque, lisoterapia ou o choque. Em um cabelo loiro, a gente já tem que ter cuidado em tudo, tá? Tirar o produto 100%, até no cabelo escuro a gente tem que fazer isso, né? Escovar esse cabelo de uma forma mais cuidadosa, sem estar queimando, sem encostar aquele secador ali na fibra, sem estar puxando ali. Sem precisar modificar a cor desse cabelo. No caso da chapinha, a mesma forma. Eu não fico pranchando várias vezes um cabelo loiro, fino principalmente, com nenhum tipo de produto que eu tenha feito, tá? Então, a dica é manusear a forma que é feita em um cabelo loiro, que não altera a cor. Nenhum dos nossos produtos de extensão de fios vai mudar a cor de cabelo. Nem lisoterapia, nem choque, nem redutox. Se algum profissional se queixar de que mudou, algo está errado. O passo a passo tem algo que aconteceu errado que mudou a Ou cor. Não foi o alta produto. temperatura ou resíduo de produto também, né, Débora? Exatamente. Exatamente. Ou até mesmo
Chega um loiro ali, a cliente não é minha, não conheço a cliente chegou ali com o cabelo maquiado, o cabelo dela abriu ali um 8, e aí tá que aromatizador, tonalizaram ali que no momento ficou o cabelo todo maquiado, e quando eu vou entrar com o choque disciplinador, ele tira essa maquiagem e revela que realmente ele Não tem estava com escoramento, baixo. não. Um 8. Então como que ela vai sair com 9 se o cabelo ele abriu um 8 e só maquiaram o cabelo da cliente? Ou até mesmo a cliente que usa muito matizador em casa, à base de corante, que fica todo manchado, que não é o caso da Garden Hair. A Garden Hair usa produtos matizador. Todos os nossos matizadores são à base de pigmentos 100% naturais, não trabalhamos com corantes. Então, isso vocês podem ficar tranquilos, que não tem ressecamento, não vai manchar o cabelo, não vai ter alteração de cor. Então, essas clientes que matizam muito o cabelo em casa, elas vão chegar também com o cabelo maquiado. E aí, quando a gente faz qualquer tipo de procedimento, esse cabelo ele vai revelar o que realmente ele é por baixo, tá? Então, eu costumo sempre dizer, avaliação sempre antes do cabelo, fazer anamnese, avaliar. E aí, a gente trabalhar no cabelo de acordo com o que ele vai ali realmente aguentar naquele momento, tá? É para todo tipo de procedimento, eu costumo dizer isso. Cada cabelo ele tem uma estrutura, cada cabelo ele tem uma resistência de todos os procedimentos químicos. Então a gente avaliar para entregar o resultado. Isso mesmo. Estúdio Fernanda Dutra, ela perguntou aqui, ó, após uma progressiva, com quantos dias eu posso usar o choque? Fernanda, é assim, ó, eu sempre falo que a gente tem que se posicionar como especialista. Como assim? Você tem que entender de estrutura capilar para elaborar um protocolo personalizado para sua cliente, para indicar o melhor procedimento, para indicar um kit home care adequado para ela. Então é assim, vamos fazer uma linha de raciocínio. A cliente acabou de fazer uma progressiva. Eu não sei de qual que você está falando. Vamos dizer que ela fez o Redutox. Ou já acabou de fazer a lisoterapia. Qual a função da progressiva? Reduzir o volume. Qual a função da lisoterapia? Alisar e tratar. Se ela acabou de fazer a lisoterapia, durante um mês, pelo menos ali, ela não vai precisar de fazer um choque, né? Fez a lisoterapia, o cabelo vai ficar liso. O cabelo vai ficar liso. O cabelo vai ficar mais saudável. A lisoterapia, ela tem essa proposta e ela entrega um cabelo mais saudável que antes, então não vai precisar. Quando que eu vou precisar entrar com o choque? Depende muito de cada cabelo. Quando eu indico o choque em um intervalo de uma lisoterapia e outra, eu falo do crescimento de raiz. Quem tem a raiz mais cacheada, mais afro, o cabelo mostra mais rápido a diferença do cabelo natural para o cabelo que é alisado. E aí a cliente se incomoda. Sabe quando vem aquela reclamação, a cliente fala assim: meu cabelo já tá voltando a raiz. Sabe o que acontece aquilo, né, Débora? Tá voltando a minha raiz, não pegou Depois de um direito. mês, 2 meses, Depois tá de um voltando. mês. E não é que tá voltando, o cabelo cresceu. E aí ela começa a se incomodar por conta da curvatura do cabelo dela ser bem fechado. E aí você oferece essa alternativa para ela. Oferece o choque disciplinador, capricha um pouco mais ali na raiz, e aí ela vai aguentar ali com essa raiz baixinha até a próxima lisoterapia, a próxima progressiva, tá? Então, o choque, você tem que avaliar nesse sentido. Qual a condição do cabelo? O que ele está precisando no momento? Quando ele estiver precisando de um realinhamento, quando ele estiver precisando reduzir o volume ali daquela raiz temporário, né? Para aguentar até chegar o outro alisamento, você vai fazer o choque. E o tempo é indiferente dependendo de cada cabelo. Deixa eu ver outra pergunta aqui. Exatamente. Mais alguma pergunta, gente? Ah, ela falou aqui, ó. Então, depois de passar o choque e lavar, é bom passar a máscara ou não precisa também? A gente falou até no início da live, a gente sempre dá essa dica de usar uma máscara depois que enxágua o choque. Pra quê? Pra ter certeza que retirou todo o produto, tá? Não precisa deixar resíduo de produto. Quem tem essa ideia, eu vou deixar um pouco de produto para ver se o resultado é melhor. Não, de jeito nenhum, pode enxaguar 100%. E aí a gente dá essa dica de aplicar sim essa máscara depois, para trazer mais emoliência para esse cabelo, né? E ter realmente a certeza que retirou todo o produto para depois ir para escova, para prancha, para não ficar pesado, para no caso do loiro não amarelar, né? Porque resíduo de produto sim faz amarelar o cabelo depois em contato com a prancha, né? Alta temperatura. Então, a gente sempre dá a dica assim de aplicar a máscara. Deixa eu ver se tem mais perguntas. Queria saber se posso usar como manutenção entre uma lisoterapia e outra. A Enessi até já falou, tá? Pode sim. Você vai manter esse cabelo mais tratado, vai dar mais durabilidade também aí na lisoterapia, nessa pausa aí de tempo, tá? E aí, como ela falou, dá mais essa caprichada aí
na raizinha da cliente aí que já tiver, principalmente até para aquelas clientes, né, Nessi, que vai fazer ali a lisoterapia a primeira vez, Sim. né? Então a gente sempre aconselha aí que ela volte. Eu sempre costumo dizer que é muito importante quando a cliente vai no salão, ela já saber o dia de voltar. Porque Sim. nós profissionais é que vamos dizer para ela a necessidade do que o cabelo dela está precisando, o que é que ela vai ter que fazer a próxima vez, o dia que ela vai ter que voltar. Então, tem gente, tem profissional que, tipo, a cliente vai ali, fez a lisoterapia, você não sabe se ela volta, né? Você não acompanha ali o resultado, você não pergunta o que que ela achou, e simplesmente a cliente some. Então, é de extrema importância você falar com ela, ó, você fez a lisoterapia, seu cabelo é assim, né? Vai necessitar disso, tal dia, você tem que vir fazer para ter um resultado com mais durabilidade, e a cliente já saber o dia de voltar. A gente sempre faz aqui no salão e dá super certo. É uma preocupação que a gente tem com a cliente, é uma importância que você dá com a cliente e o resultado vem, né? Então, tem gente que faz o procedimento e não acompanha, a cliente ali usa qualquer produto, deixa a cliente sair sem o produto do salão, que é de extrema importância, né? Se você for fazer uma cirurgia ali, o médico ele vai te receitar o medicamento para essa cirurgia sair 100%, então no caso a mesma coisa é o cabelo, fez o procedimento. A cliente tem que sair com a manutenção, tem que sair com a linha home care para dar mais durabilidade, para tratar esse procedimento que você fez. E aí fica até mais fácil para quando ela voltar para o salão para fazer o retoque, você ter um cabelo tratado. Então é muito mais difícil quando a cliente sai do salão e compra qualquer produto, né, em supermercado, em loja de cosméticos, ou que a blogueira postou ali o óleo de coco, a maisena, enfim, e botar no cabelo. E quando ela voltar, ela vai dizer que o procedimento não pegou nada, que saiu rápido, que não sei o quê. Mas o que que você estava usando? Ah, maisena, óleo de coco, sim. Mas não era para você estar usando. Ah, mas você não me falou o que que eu tinha que usar. E aí? O E que que aí? você vai ter para falar para essa cliente? Então, aqui no salão, saiu, fez mecha, fez coloração, já vou colocando ali os produtinhos dela. Fez fisioterapia, fez toque, fez redutox, já vou separando ali o produtinho dela, dou um desconto para ela que fez o procedimento ali comigo naquele dia. Enfim, a gente tem que impulsionar, né, a cliente a cuidar do cabelo, porque não adianta ela. Eu costumo sempre dizer assim: se você tem condição de pagar um procedimento, você tem condição de manter o procedimento. Tem que Então ter, não né? Deve adianta ter. você só fazer um alisamento e você não manter, porque realmente não vai sair um resultado legal. Até porque a gente entrega o trabalho, a gente entrega o resultado, mas quem mantém é o cliente. Então a gente tem que ser ali realmente um educador nessa hora. Todos os profissionais têm que educar o seu cliente, a sua cliente, a realmente cuidar do cabelo em casa para dar mais durabilidade e ter um cabelo mais bonito por onde passar. As pessoas perguntar onde foi que fez, que cabelo brilhoso, nossa, teu cabelo tá mais encorpado, teu cabelo era tão É o nosso ralinho, porque marketing, né, Débora? as minhas clientes, elas falam isso, Débora, depois que eu comecei a fazer a lisoterapia, depois que eu comecei a fazer o choque, meu cabelo tá mais encorpado, meu cabelo cresce mais rápido, onde eu passo as pessoas percebem que o meu cabelo não é mais ralo, enfim. Então isso tudo vai depender muito de você, profissional. Temos também que vender, temos também que estar tá ali com a nossa loja home care, eu já tô entrando na loja home care, assim. Temos que estar tá ali, eu sou fascinada, né, por home care. E aí, vender para a cliente pós-procedimento, independente do procedimento que vocês vão estar ali oferecendo para ela. É, o que a Débora falou é de extrema importância. Eu sempre falo, a Débora entra na live, ela puxa para falar de home care. E eu entro na live, não tem como eu não falar de lisoterapia. É Lisoterapia. automático. Isso. Porque a Débora estava falando a importância da gente acompanhar a nossa cliente. E aí, entra o choque mais uma vez. Como que entra o choque mais uma vez? Para quem faz muita lisoterapia, eu só trabalho alisamento no meu salão. E aí, eu quero entregar uma garantia para minha cliente. Sabe, para acabar com aquelas reclamações, aquelas ligações, não pegou direito meu cabelo, voltou uma parte, aqui na frente não alisou direito. Então, para acabar com isso, eu sempre dou a dica de você conferir o resultado, né? Marca com a tua cliente a primeira lavagem. Isso quando o cabelo é natural, tá, gente? Vai passar por uma transformação, um cabelo cacheado, vai passar por uma transformação de ficar liso. Eu sempre falo que o especialista em alisamento não é aquele que alisa todo o cabelo, mas o que sabe qual cabelo alisar. Nem todo cabelo está em condições de ser alisado 100% na primeira aplicação. E é natural que alguma parte
Principalmente nas pontas, se estiver um pouco fragilizada, não fique totalmente liso, tá? Depende da saúde do cabelo também. Aí não é só o produto, a gente não consegue fazer milagre. Então, se você viu que o cabelo da cliente tem uma necessidade maior, né, de um tratamento, chama ela na primeira lavagem no salão. Antes dela sair, já deixa marcado. Molhou o cabelo no lavatório, aplicou o shampoo, você já consegue perceber no enxágue do shampoo se ficou alguma parte ondulada. Ficou alguma parte ondulada, você consegue retocar esse serviço sem reaplicar a lisoterapia. Como? Nesse momento, você vai aplicar o choque disciplinador ali mesmo no lavatório. Nem precisa falar para clientes: ah, voltou aqui uma parte, ah, eu não fiz direito. Ah, não, nem Deus me livre. Né, Débora? Aplica ali, é um tratamento que você está dando para ela. Deixa uma pausazinha de 10 minutos, enxágua esse cabelo 100%, vai para a escova e ali naquela parte que você viu que ficou um pouco ondulada, você vem com a prancha e faz um esforço maior na prancha, deposita mais calor. Tenho certeza que esse cabelo vai ficar totalmente alinhado e ela não vai ter reclamação. Ali você entregou uma garantia do seu serviço, ela veio no teu salão novamente, tu usou o produto no cabelo dela, que além do choque, você vai lavar com shampoo Neutralizer, né, e vai usar a máscara também. E aí, você teve a oportunidade de apresentar para ela um kit home care, falar de todos os benefícios e, consequentemente, fazer uma venda. Então, acompanhar o cliente é de extrema importância, principalmente quem trabalha mais com alisamento, quem o foco é alisamento, as especialistas em alisamento. Vocês precisam, aderir esse costume, esse protocolo de fazer a cliente voltar no salão, né? E o choque, como eu falei, é essa dica aí, ó, para corrigir se alguma parte ficou ondulada. É indispensável. Tem Tem uma uma pergunta pergunta aqui. aqui. Vai, qual que é a tua? Vai. Depois da prancha que termina de pranchar, tem que lavar o cabelo de novo ou não precisa? Depois que terminou de pranchar, o choque não tem necessidade de lavar o cabelo É de um novo. tratamento, tá, gente? Além Igual qualquer outro de ser um tratamento que você tratamento, faz. ó, eu falo que sempre a gente tem que parar e pensar um pouco. Você lavou o cabelo com shampoo hidratante. Pode ser qualquer um shampoo hidratante da Garden, né? Em seguida, aplicou o choque, deixou uma pausa de 10 minutos. Depois desses 10 minutos, você enxaguou 100%. Para ter certeza que tirou 100%, você ainda aplica uma máscara. E para trazer mais emoliência, enxágua essa máscara. Vixe, Maria, que legalzinho. Eu que fico legalzinho. Eu falo lá, que legal, Né? Débora. Aplica uma máscara, aí enxágua, né? 100% de novo. E depois vai para secagem, para escova e para prancha. Agora imagina, se eu já retirei todo o produto, eu vou para escova e prancha, eu apliquei uma máscara para trazer mais emoliência, esse cabelo vai estar tá totalmente leve. Esse cabelo não vai estar tá Sem pesado peso. de produto, não vai estar tá com cheiro forte de jeito nenhum, porque o cheiro do choque já é bem agradável. Então não tem a necessidade de tu lavar novamente, tá? É diferente de alguns produtos que tem aí no mercado, que tem que pranchar com produto, enfim. Não tem nada a ver, tá? Nem a lisoterapia, nem o choque, nem o Redutox, não deixa resíduo nenhum de produto. A gente enxágua 100%. Então, não precisa lavar depois. Outra pergunta é: quero fazer a acidificação no cabelo cacheado. Posso pranchar esse cabelo? Pode também. Agora, o que que acontece? No cabelo cacheado, a gente vai até tá procurando uma data aqui pra gente fazer as lives turbo de Tem até que. cachoterapia. Eu estou ansiosa para fazer essas lives já, porque eu amo trabalhar em cacheado, tá? Apesar de ser especialista em lisoterapia, mas o cacheado me tomou, porque é um público assim, ó, que a gente conquista e fideliza mesmo. As cacheadas, elas, eu falo que elas são muito carentes de salão, né? De profissional capacitado. Então, quando você começa a levar, trazer o público cacheado para o teu salão, além de você aumentar seu ticket médio, você ganha ali clientes fiéis para comprar home care, para comprar qualquer tratamento que você falar, né? E o choque disciplinador, sim, a gente faz o protocolo de cachoterapia. Como que é esse protocolo? Estou até aqui perto aqui da linha. Não estou com toda aqui. Mas aqui, ó, o shampoo, aí tem toda a linha Defiant Curls, tá? Aí você vai lavar o cabelo com o shampoo Defiant Curls, enxágua o cabelo todo, fez uma lavagem bem feita. Ó, a lavagem, gente, eu sempre falo que é de extrema importância. Ai, assim, que bobeira, quer me ensinar agora a lavar o cabelo? Eu sou profissional. Sim, porque às vezes a gente fala lavar o cabelo e a pessoa concentra o esforço só em esfregar o couro cabeludo.
E aí, aquela fibra está aglutinada de cremes, como a Débora falou. Elas veem muito dicas de blogueira, de passar um óleo de coco, de passar um abacate, de passar não sei o quê, né? De passar qualquer creme no cabelo. E o cabelo vai ficando pesado, né? E aí, quando você vai lavar ele, para você entrar com qualquer protocolo, com qualquer um outro produto, você precisa fazer uma lavagem muito bem feita para desaglutinar esse fio, né? E aí, nesses casos que estiver muito pesado, a gente tem também até o shampoo Counter Detox, que ele é mais específico para isso. Mas continuando aí na cassoterapia, porque senão eu fujo, além de raciocinar, não volto mais. Lavou o cabelo com o shampoo Defiant Cuts duas, três vezes, o quanto que for necessário para o cabelo ficar limpo. Tira o excesso da água com a toalha, aplica o choque disciplinador. Deixa uma pausa, né, de uns 20 minutinhos, 10 minutinhos, enfim, depende do cabelo, até 20 minutos. Enxágua 100% esse fio. E aí você vai fazer uma secagem, ou você pode fazer uma escova bem feita. É você que vai avaliar aquela fibra e o resultado que você quer. E pode sim passar a prancha em temperatura baixa, tá? E em mechas largas. Você vai fazer um depósito menor de calor. Eu sempre falo a respeito da prancha, Débora, que é de acordo com cada cabelo, mas é o profissional que vai decidir a temperatura que ele usa, porque depende muito da espessura da mecha, da espessura desse fio, tá? Então depende muito. Não tem como eu engessar aqui, ah, você vai pranchar em temperatura X, tantas vezes em mecha larga, que eu, às vezes o que é largo para mim não é o largo para você. Às vezes que eu falo mecha grossa, eu falo, ah, mas eu pranchei mecha grossa e a tua mecha tá assim. E tu acha que é grossa. Então não tem como eu te dar uma receita, né? Mas você vai fazer um depósito menor de calor, né? Sabe aquela escova mal feita no cabelo? Aquela prancha mal. Aqueles cabelos de antigamente, aqueles alisamentos antigamente, o cabelo ficava meio alto assim ainda. Pronto, é isso que você vai fazer no cabelo cacheado. Espera ele esfriar. Depois que ele esfriou, você leva pro lavatório e aí você entra com a máscara Defiant Cruz para poder trazer emoliência para esse cabelo. Ali, quando você molha e aplica a máscara, ele já vai voltando ali o cacho, já é um tratamento. Deixa uma pausazinha ali, né? Pode colocar uma touquinha ou deixar uma pausa no lavatório mesmo. Depois enxágua 100% e vai finalizar, né? Esse é o protocolo da cachoterapia, que pode ser feito tanto com o choque disciplinador, quanto com o nosso passo 4, né? O alinhador de cachos, quanto também com o Redutox. Por isso que eu quero tanto a Live Turbo de cachoterapia, porque a linha da Garden para cacho é muito grande, muito grande. E quando a gente E tem fala de muita cacho, gente que não conhece a linha quando a gente completa, fala né, nesse. de cacho, a gente fala de uma variedade enorme de cabelos, né? Nenhum cabelo é igual. Agora imagina de cacho, que a gente fala aí de várias curvaturas, de várias espessuras de fio. Então, assim, exige uma explicação bem maior. Mas o choque disciplinador, como a gente já falou, ele pode ser usado em qualquer tipo de cabelo. Você vai indicar ele para todas as suas clientes, todas, para as loiras, para as morenas, para as que têm coloração, para as que fazem só alisamento, para que, enfim, para as cacheadas, para todo mundo. E E em aí, relação Débora, a da gente podia até passar aqui o nome dos protocolos que a gente criou. Lembra com os kits de tratamento que a pessoa pode já vender esse serviço no salão? Só para finalizar a parte do cacho, já teve duas perguntas seguidas, acho que até da mesma profissional, em relação se não precisa passar a chapinha. A Inessi acabou de falar sobre isso, tá, gente? E é bem interessante ressaltar essa importância do cacho, porque o cacho, se a cliente final passar uma chapinha em casa, até mesmo sem produto algum, ela corre o risco de abrir esse cacho, de alisar esse cacho, por conta da temperatura, por conta da quantidade de vezes que ela tá passando essa chapinha no cabelo. Então, ali ela corre um risco, sim, de abrir ou de alisar aquele cacho, sem produto. Então, quando a gente está fazendo qualquer tipo de procedimento no cabelo cacheado, é como a Inês falou, é realmente deixar aquele cabelo mais assanhado mesmo. Tá? Não precisa deixar aquele cabelo lisinho. E é Você só o tem que entregar. profissional que vai saber, não é, Débora? Não tem como Exatamente. a gente engessar. Você tem que entregar o que você quer que fique nesse cabelo. Você quer que alise o cacho? Não. Então não precisa você estar tá alisando o cacho com a chapinha. Você só vai depositar esse produto. Ah, se com três chapadas eu já consegui entregar, para. Não precisa continuar que o produto ali ele já ativou. Então, se eu só quero ali um alinhamento, tirar aqueles frizz daquele cabelo, eu não quero alisar, então não precisa ficar pranchando esse cabelo várias vezes, principalmente em temperatura alta. Realmente, a cacheada
Ela vai molhar esse cabelo. Você vai finalizar com o tratamento de cacho, que é nesse, acabou de falar que a nossa linha é bem completa, né? E aí, quem sabe, a gente já vem com essas lives explicando um pouquinho mais sobre isso, para vocês poderem entender. Então, ativem as notificações, tá? Então, para encerrar sobre o cacho, tenham cuidado com cada cabelo que vocês estão pegando. Até mesmo tem cacheada que tem um cabelo muito fino. Tem que Então, tem que ter avaliar. bastante cuidado com a temperatura, até mesmo do secador, tá? É, um exemplo de temperatura, né, que a pessoa sempre pede, ah, mas tá, fala uma base, fala um exemplo. É, se você usa a prancha da Lise, a Lise Extreme, você vai usar 375 graus, não mais do que isso, tá? Não vai usar 410, não vai usar 450 de jeito nenhum, tá? Isso com a mecha larga é realmente só fazer um pequeno depósito de calor para ativar os ácidos que tem nesse produto e alinhar essa fibra, tá? Então, uma temperatura que dá para usar tranquilamente é 375 graus. Outra pergunta que teve aí em cima, nesse de duas pessoas. Eu posso passar algum defrisante, algum finalizador, algum leave-in antes de começar a escovar? Procedimento de choque disciplinador? Tem essa necessidade? Vai alterar alguma coisa? Posso, não posso? Necessita? Ó. Para o choque disciplinador, não tem necessidade, tá, Ele gente, de já é aplicar térmico. um protetor térmico, porque ele já tem essa proteção, tá bom? Nos ativos dele já tem, então não tem essa Isso mesmo. necessidade. Ah, Nessi, mas eu quero aplicar, porque eu já acostumei, eu gosto, eu quero uma proteção a mais. Ok, mas não tem a necessidade. Mas se Já você vi for escolher profissional me algum. falando, Nessi, que gosta de passar o Moringa, né? Antes, nessas partezinhas sensibilizadas, Sim. ele gosta de passar o Moringa só nessas partezinhas e aí sela com a escova. Como que eu gosto Não de vai interferir em fazer? Eu gosto, resultado, tá, depois que eu já gente? sequei bastante esse cabelo, até depois da escova, quando eu vou passar a Isso, prancha, eu gosto de aplicar o isso. moringa nas pontas. Nas pontas que Já estão mais ressecadas, eu gosto de vários aplicar o moringa. profissionais já passaram essa dica aí que gostam muito de fazer dessa forma. Mas como ela falou, gente, o choque ele já é termoativo, então ali na hora da escova ele já vai ter a proteção ideal ali para a temperatura, tá? Mas que também não vai influenciar, não vai, não é que não vá servir se vocês passarem ali um moringo ou qualquer outro produto, tá? Mas não tem necessidade. Ó, tem um feedback aqui, Débora. Eu sou cacheada, a Cleide Conceição. Eu sou cacheada e uso choque no meu cabelo e os cachos ficam perfeitos. Gente, Gente, eu as faço na minha cacheadas filha. Pra amam, vocês terem noção, amam. minha filha tem 8 anos e eu já fiz duas vezes esse procedimento nela. O cacho perfeito para quem conhece e acompanha. O cabelinho dela é cacheado, só que sem frizz. O cabelo dela era bem difícil de pentear, né? Era um cabelo que assanhava rapidamente, enganchava, emlinhava, embaraçava bastante. E hoje ela tem o cacho dela normal, porém mais alinhado, sem frizz, tá? É um cabelo que tem uma cutículazinha mais fechada. Tem mais uma pergunta aqui, Anessi, sobre a compatibilidade da lisoterapia e se é compatível com os outros alisamentos. Não só com outros alisamentos, né? Ó, a lisoterapia, ela é compatível com Com todas as qualquer químicas. química. Como assim, Enessi? Não existe isso, o povo de logo assim, Nenhum né, Débora? produto Não desse. existe isso. Ah, pois pronto, você não conhece a lisoterapia, porque existe sim, O povo ela é pensa que nós compatível com brinca, todas as né? químicas. É compatível com todas as químicas, pode ser feito loiro no mesmo dia, pode ser feito coloração no mesmo dia, tá? Coloração. E assim, ó, falando, ah, vai vir de um outro alisamento. Eu conheci a lisoterapia agora e eu tenho uma cliente que ela usava alisamento de base alcalina e ela quer mudar para lisoterapia. Eu posso? Né? Sempre surgem essas dúvidas. Não vai dar um corte químico, a lisoterapia é ácida, ela usava um alisamento alcalino. Posso usar? Pode sim. E aí eu trago uma pessoa para a linha de raciocínio novamente. Eu sempre gosto de fazer as pessoas pararem e pensar, porque dessa forma você entende melhor. Ela fez o alisamento de base alcalina, certo? Então a parte que ela já fez já tá lisa. E nesse, mas se eu encostar o produto da lisoterapia, não vai quebrar esse cabelo? Não. É isso que significa ser compatível, tá? Que ele não vai causar a quebra ali onde ele ter contato. Mas aonde você vai aplicar a lisoterapia? Na parte que você vai alisar. Se você descer para essa parte, ela vai entrar até como tratamento. A lisoterapia tem um blend de mais de 12 ativos só de tratamento, tá certo? Então não vai ter problema nenhum, não vai causar uma quebra ali naquela emenda de forma alguma. Na hora de Menino, pranchar, você vai concentrar os esforços na raiz aonde você vai alisar. Você não vai entrar com excesso de calor aqui nessas pontas, porque consequentemente, se ela vem de um alisamento alcalino, não é um cabelo totalmente saudável, né? Então você não vai entrar com excesso de calor.
Mas é compatível, sim, com toda a química. A gente tá Oi, Débora. embarreirada de pergunta. Aí é. Embarreirada de... Você sabe o que é embarreirada? Lotada de pergunta. É, agora eu entendi Gente, melhor. vamos tentar aqui agilizar aqui as perguntas para vocês. Teve uma pergunta que ela fez assim: boa noite. Por que que sempre quando eu faço a lisoterapia minhas pontas ficam farofadas? Por quê? O que é que pode estar acontecendo com essas pontas? Eu vou só falar e você pode ressaltar alguma coisinha aí. Sabe por que que eu vou falar? Porque eu já recebi um suporte desse. A cabeleireira estava dizendo que fez o cabelo e as pontas da cliente ficou assim. Por que que não ficou igual à raiz? Sabe o que ela estava fazendo? Ela estava depositando produto na raiz e nas pontas, e na hora de pranchar, ela estava pranchando só a raiz, porque as pontas já eram lisas. Aí o que que aconteceu? O brilho, a selagem, tudo ficou só na parte de cima e as pontas ficaram assim porque ela colocou o ácido e não colocou a temperatura, ela não selou essas pontas. Pode ser isso? Pode ser. Tem que ver se é isso que está acontecendo. Se você aplicou o produto de raiz às pontas, ou até mesmo que você penteou o que está na raiz e desce para essas pontas, tem que ser pranchado até a ponta. Não é preciso você pranchar a ponta igual você prancha a raiz, mas você tem que selar, você tem que depositar calor, você tem que colocar essa pontinha para dentro. Porque se você está pranchando a raiz e as pontas ficam assim, não tem como ela não ficar farofada, não tem como ela, qualquer tipo de procedimento que você fazer, ela vai ficar com a ponta assim. Então, depositou o produto, escorregou o produto, tem que depositar a temperatura da chapinha até a ponta para manter essas pontas hidratadas e seladas, tá? É uma dica aí que eu deixo, porque eu já recebi esse suporte e a cabeleireira disse que depois que começou a fazer isso, os resultados foram 100% perfeitos. É verdade. A Débora falou perfeitamente. Na maioria das vezes, sim, é isso que acontece. E em outras vezes, pode ser que essas pontas também, né, Débora, já Já estejam há descompensadas, já muito tempo estejam com aí. muita química, né? Já está com um afinamento, já está muito ressecada, já não recebe mesmo mais um nutriente. Aí pode ser isso também. E uma dica que a gente dá também é a que a gente acabou de falar, de aplicar o óleo de moringa nessas pontas, tá? Pode ajudar e muito também a A recuperar. manteiga, A né? manteiga na hora do enxágue também conta muito. Enxagou esse cabelo, não passou nada. Pode ser isso também, tá? Eu sabe o que eu estava pensando hoje, Débora? Hoje eu recebi quatro suportes de lisoterapia. E aí eu até comentei com a Cris aqui hoje. Cris, eu vou entrar com outra série de live turbo da lisoterapia, porque eu acho que já Respondendo está as perguntas. precisando. Por E quê? respondendo as perguntas da caixinha. É por quê? Outra pergunta que teve aqui, acho que já recebi umas três aqui embaixo. Pinta antes ou depois? Qualquer um deles, choque, lisoterapia, tudo, você vai pintar depois. Fez o procedimento, esfriou, aí você vai entrar ali com a coloração, tá? Ó, a Josi, eu amo os produtos da Garden, mas a lisoterapia eu não consegui usar. Não deu um bom resultado, não sei o que fiz de errado. Josi, alguma coisa errada tem aí. Imagina só, milhares de Vamos pessoas em avançar. todo o mundo conquistando sucesso profissional com a lisoterapia. A lisoterapia é um produto que já mudou a minha vida e mudou a vida de milhares de profissionais por todo o mundo, tá? A gente está em mais de 23 países. E aí, como que só você não está tendo esse resultado, né? Alguma coisa errada tá aí, você me chama no direct que a gente vai conversar e eu vou te ajudar. Para quem não conhece, gente, eu tenho o um Instagram, Expert em Lisoterapia. Esse Instagram, ele é direcionado para treinamento de profissionais. Lá tem conteúdos, lives, desde o início, todos os conteúdos é voltado para a lisoterapia, né? Tem também do choque, mas o principal é a lisoterapia. E justamente o que eu estava falando, eu vou fazer uma outra série de lives, porque já chegou muito seguidor novo, e aí as lives turbo tá lá embaixo da lisoterapia e eles não veem. Eu vou fazer uma nova série, provavelmente quando voltar do Garden Day em São Paulo, eu vou já E lançar a data de mais uma live turbo. Vocês me dizem aí se vocês outra querem. coisa uma dica aí para Josiane, né? O nome dela que disse que não consegue. Eu sou exemplo e prova viva disso, tá? Hoje eu sou técnica, mas no começo, eu sendo técnica mesmo, não conseguia usar a lisoterapia. Eu dizia que eu não conseguia, que já não dava resultado, enfim. E aí, realmente, a lisoterapia, gente, ela não é um procedimento e não é um produto que você se compra em qualquer esquina e sai aplicando, né? Eu costumo dizer, quem faz a lisoterapia, que entrega um resultado com excelência, é um excelente profissional.
Porque não é o produto que você vai vir a receita de bolo e você vai aplicar no cabelo. Não. Você tem que saber fazer uma avaliação. Você tem que saber conhecer essa fibra. Porque cada fibra a gente vai trabalhar de uma forma. Não existe receita de bolo. Não é essa forma que vai. Uns vai dar resultado e outros não. Então a gente realmente tem que fazer o treinamento. Ah, eu tô com dúvida. Não desiste. A gente tá aqui, uma equipe, né? Em vários lugares aí do país para dar esse suporte e te ajudar nisso. Então a gente quer que você realmente avance, que você tenha sucesso, que seus clientes lhe procurem por ter um alisamento saudável, por ter um alisamento diferenciado, um alisamento que gestante pode fazer, lactante, criança, qualquer pessoa que tem problema aí de saúde. Hoje eu atendo no meu salão em um mesmo horário e a gente consegue sim entregar resultado. Então, isso aí é fácil, tá? Não desista, a gente te ajuda, a gente tá aqui pra te ajudar, te dar esse suporte pra você avançar e ser aí, né, um expert na sua região e ser procurada pelo procedimento da lisoterapia. Então, Eu a gente tá coloquei aqui pra isso. aí, Josi, nos comentários o meu contato de WhatsApp, tá? Você pode estar me chamando lá ou pode me chamar no direct aqui no Instagram mesmo, tá bom? Pra mim te ajudar. E aí tem o Instagram também, pessoal, pra quem ainda tem dúvida em lisoterapia. O Instagram é Expert em Lisoterapia, tá lá repleto de conteúdos. E o nosso distribuidor, que não perde uma live, está aqui, né? Santa Fé Distribuidora, Carol, Adilson. E aí, ressaltando, galera, a Inessi vai arrasar na Su Beleza em Novo Hamburgo. É isso mesmo, a gente vai estar lá na Su Beleza. Daqui a pouco vamos até gravar conteúdo já para isso. Vai ser um sucesso, com certeza. Tem um feedback aqui de um Adriane, que diz que fez o um curso comigo há anos atrás em Salvador. E umas das colegas lá levantaram e falaram que não podia fazer alisamento em loiro. E ela disse que sim, que ficava perfeito. Depois disso, ela ficou apaixonada até hoje pelo produto, ó, tá vendo? Vocês estão vendo aí, gente? Tá vendo aí? Salvador! Não é só a gente falando, né, Débora? Não é só a gente. Gente, a lisoterapia muda vidas. Tá vendo a padeira, meu povo? A padeira que virou cabeleireira. Vocês querem mais exemplo do que isso? É verdade. Expert em alisamento, viajando o mundo todo e mostrando aí o que ela tem de melhor, né? Que é a sua expertise em alisamento. Aí nesse aí mudou Eu da falo água pro muito da vinho. lisoterapia, mas não tem como não falar, né, Débora? É um alisamento que realmente mudou a minha vida. Aí o pessoal fala, ai, Nessim, mas tu é muito dedicada, realmente tu se esforçou muito. Não existe uma explicação, a não ser o produto ser muito bom. Porque eu poderia ser muito dedicada, mas com um produto igual Se todo não mundo entregar usa, o com um produto resultado, que você não não tem o destaca, né? diferencial, ou que eu fizesse uma propaganda muito bem feita e não entregasse o resultado, não ia ter sucesso. É porque realmente é Exatamente. diferenciado mesmo. E quem conhece, aprende a usar da forma correta, comprova isso. Perdi a resposta sobre a coloração, se é antes ou depois. Depois, tá? A resposta é: primeiro procedimento de distensão, esfriou, dá um tempinho ali para esfriar, entra com a coloração, tá? Mechas que você pode fazer, mechas primeiro e seguida ele, tá? Você faz primeiro a mecha e finaliza com o choque. Se for coloração, primeiro o choque e depois a coloração. Amo a Isso aí, Inês lisoterapia, colocou. amo choque, trabalho muito com choque, terapia, nas cacheadas. Garden mudou a minha vida Estou e amando elogia meu Garden, trabalho, só recuperei bênção. muito meus cabelos. Com menino, que tanto feedback, tanta pergunta. Hoje foi, viu, Inês? Amo choque. Amo lisoterapia. Cadê o Marte? Tá batendo print disso tudo aqui? Cadê? Entrou o Top, top. pessoal E que do conhece a nada a Garden, gente né, já Débora? ultrapassou uma hora de live. Ih, já acabou. Acabou o horário, Débora. Rápido, né? E chegou a hora da gente falar um pouquinho sobre o que, Nessi, pra gente encerrar a live. O Garden Day. evento mais esperado da história, Garden, o evento mais revolucionário. Menino, um evento que vai parar Eu Guarulhos tô e quem estiver ansiosa, tá, acompanhando. Débora? Menino, não tô nem dormindo. Hoje eu já tive um troço. Minha unha já botei duas vezes. A manicure já brigou comigo porque disse que não vai mais botar, porque eu tô comendo. E aí, gente, segunda-feira. E dá tempo ainda, Débora? Menino, acredito que teve, viu? A gente dá um encaixezinho lá. Os profissionais que ainda não estão sabendo do que vai rolar, segunda-feira, dia 7, em Guarulhos, no Hotel Mônaco, vai ter ali o Garden Day Retrô. A gente vai Garden estar Day, a falando ali origem.
A gente vai conhecer Exatamente. a história dos cabeleireiros, como que surgiu essa profissão maravilhosa, Como que quais surgiu os equipamentos usavam loiros? antigamente, quais os cabelos que eram tendência nas décadas passadas. Nossa, gente, vai ser incrível. Eu estou encantada Vocês pelo vão seu descobrir um conteúdo já. pouquinho de cada coisa: iluminado, louro, colorimetria cromática, alisamento, choque, menino, tanta coisa em um dia só, que eu não sei como é que vai ser, de E tanta também coisa já que vai pegar aí um ser. monte de técnica nova, lançamento Tendência de tendência nova, 2025. Cara, coleção. esse evento vai ser sensacional. E aí, gente, os profissionais que não estão sabendo, deixo aqui para vocês entrarem no Instagram da Garden Hair. Lá vocês vão clicar no link e vocês vão conferir tudo que vai rolar no dia 7. Tá? Lembrando que quem adquiriu o convite já vai.